ao canal Melhora Games! E hoje eu vou mostrar tudo que veio no kit de Creators! Então, gente, a gente vai mostrar tudo que a gente fez na minha casa, né, Bela? A gente vai mostrar tudo que veio também, né, Lau? É, tudinho pra vocês, gente. Então, antes que vocês vejam, já deixa seu like. Se inscreva no canal. E ative o sininho das notificações pra você não perder. Vem o vídeo, então bora lá. Bom, galera, bora entrar na minha casa aqui. Estamos com a mami no mundo privado, né, Bela? Estamos com a mami. É, gente, porque assim, né, gente? Então, eu tô entrando na minha casa. Gente, olha isso aqui. Olha o que eu tenho na minha casa. Coloquei uma garota. Olha uma gigante na casa dela. Sim, gente. E é que pra fazer receita, você precisa de ovo, né? Uhum. Ela me ajuda a botar ovo. Tá bom. A galinha galeota. Galinha galeota. Vamos lá, galinha galeota. Então, vem, Bela. Vou mostrar. Vamos aqui em cima. Aqui em cima. E estamos com o palco da louca! Olá, meninas! Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Gente, eu tenho até a caixa de som dela, que lindo! E a caixa de som é que a gente tem um bichão do branco ala, né, Lau? Sim, temos um bichão do branco ala. Olha que coisinha mais fofa! Ah, aqui nós temos um computador. Computador pra gente, sim! Causa. É, gente, ai, só pra gente jogar. Gente, eu esqueci de colocar minhas pistas de dança, sabe? Uhum. E aqui temos a cama da Valentina Bons e uma cama de comida. Ah, só... Não, só que faltava, né, Laura? Você é uma comida, meu Deus. Ah, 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 até na cama. Até na cama. E aqui, olha. Aqui é o nosso estúdio. Gente, lindo. Olha que lindo. Isso aqui é pra gente gravar. Aqui pra gente também gravar. Esse é o estúdio de Diário da Bela e Laura. Aqui é o estúdio de games. Aqui é pra produção. Aqui é pro nosso produção pegar uma aguinha, um cafezinho, né? Uhum. Porque ele vai editar demais, Bela. Temos o sofazinho do branco. Ah, olha que coisa mais fofa. Deve ter aqui a penteadeira da Lulu, que ainda tem mais coisas. Nós temos aqui, ó. Isso aqui parece tipo uma cadeira, um sofá. Do Peter Toys, né, Lau? Peter Toys, gente. Fundo verde do sol por causa. Entendi. Gente, olha, tem todas as produções. Eu ainda vou colocar uma cadeira aqui e uma mesa de produção e ficar esses vídeos lindos que a gente pode pra vocês. Lau, mostra todas as roupinhas que veio aí. E como vocês já podem ver, minha roupa que eu estou agora, né? Minha roupa que eu estou agora. Então, Lau, você não colocou todas as coisas que veio no kit na sua casa, né? É. O da Lulu, que eu sei que você botou todos. Do branco ala. Botou todos do branco ala. Sim. Daí a daqui do Peter Toy só botou um, só por causa você botou dois ou três, eu acho, né? É, gente, olha aqui. Essa é minha roupinha, ó, que eu estou. Olha que coisa mais linda, né, Bela? Que capacete é esse? Então agora eu vou mostrar o kit da Luluca, gente. O rotinho da Luluca, casca. Tudo mais. Que eu vou virar a Luluca, no caso, né? Vou virar, virar a Luluca agora. Então, esse cabelinho que dá pra ver que eu tô com capacete, gente. É, vou tirar logo esse capacete. Vou tirar logo esse capacete pra mostrar o cabecinho. Olha que coisa mais fofa. Sabe o que você pode fazer? Oi. Mostra aqui a carinha que veio da Valentina Pontes. Olha. Daí mostra todos os cabelinhos que veio. Veio o cabelinho da Luluca. Eu quero mostrar o mas ele é mais rápido, né? Daí tem o cabelinho da Valentina Pontes. Olha, coloca aí. Ô, gente, vou virar a Valentina. O do Peter Toys. Peter Toys. Mas isso só, era só o cabelo. Só isso. Aqui, o cabelinho do Peter Toys, da Luluca e do Branco Ala. Gente, eu vou virar por enquanto da Valentina Pontes, porque eu vou virar a Valentina Pontes. As duas vieram muitas, né, Lau? Veio da Luluca, veio da Valentina Pontes. Só por causa, né? Olha que coisa mais linda! Olha que vieram várias armaduras também, sim, né? Sim, várias armaduras aqui, ó. Ó, camisinha do Branco Ala. Mas vai fazer tudo misturado. Sim, tudo misturado. Tá, vou colocar a camisa só por causa. E sim, aí? Essa camisa aqui, que eu nem sei de quem é o cabelinho da Luluca. Uhum, vai colocar a carinha do Valentina Pontes, o cabelinho da Luluca. Acho que vou mudar a cabelinho essa... do... Ah, o cabelinho. A blusa do Zé Causa. Esse aqui, essa então. É muito linda. Essa é muito linda, gente. Então, eu vou botar também... Ah, essa saia. Toys.
A sainha do Peter Toys. Qual do Peter Toys? Essa aí que você tá usando. Olha, tem do branco, ela é super bonitinha também. Ai, que fofinha. Vai todo mundo com a blusa. É verdade. Vou ter que mudar a blusa. Então vamos lá, como você vai colocar? Essa malévola. Vai colocar a blusa do Peter Toys. Então, ó, tá tudo isso. Ah, a carinha do Valentina Pontes. É o cabelinho da Luluca. A blusa do Peter Toys. A, o negócio do branco. Que Lara, isso? Uma tiara estranha. É, então, era do, da Valentina Pontes. Nossa, é porque ficou o coquinho, né, daí? Nossa, olha esse negócio. Você não coloca nada na cabeça, né? Não, tem que botar, tem que botar. Meu Deus, vai ficar muito estranho. Você vai colocar um chapéuzinho só por causa. E aí você vai colocar um sapatinho da Valentina Pontes. Vê se ali tem luva também diferente, eu vi que tinha a luva do Branco Ala. Oh, o óculinho da Luluca. Da Luluca. Aí, ó, veio a gente tirou a Luluca. Ah, pensei que ia ter a Luluca. Que bonitinha. Gente, eu sou... Nossa, eu a sou... luva do, do Branco Ala. Só por causa não tem. Só por causa não tem. Qual? Acho que a da Luluca ficou mais bonitinha. Da Luluca ficou mais bonitinha também. Pulseirinha. Agora, o óculos já foi. Óculos da Luluca. Nada. Máscara não tem, né? Que eles não usam mais máscara. Ah!